Oi, pessoal, Vitória aqui. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o cupom da vez. Se você tá aqui nesse vídeo é porque provavelmente você já tá buscando por mais informações sobre esse aplicativo, então fica aí comigo até o final, que vai ser o vídeo mais completo que você vai ver hoje na internet sobre o cupom da vez. Eu também tenho alguns alertas para compartilhar que vocês precisam saber antes de estar se cadastrando, tá? Só que eu já me adiantei, deixei o link para cadastro dele na descrição do meu vídeo. Então, depois de assistir esse vídeo até o final, se você ainda quiser saber mais informações ou realmente decidir se cadastrar no aplicativo, o link vai estar logo abaixo, tá, pessoal? Bom, vamos lá pro vídeo então. O cupom da vez, gente, ele nada mais é que um aplicativo para renda extra, tá? Muitas pessoas duvidam aí que dá para faturar uma renda extra com esse aplicativo. Mas, gente, estamos aí em 2024, século 21, é óbvio que muitas empresas viram benefício da nossa facilidade aí com as redes sociais. E o cupom da vez é um aplicativo que vai estar utilizando o nosso trabalho para estar beneficiando empresas, mas a gente também porque vamos estar recebendo uma grana extra para isso. E é muito simples, tá, gente? Sabe quando você vai fazer uma compra online que tem um cupom de desconto? Esses cupons sempre têm um prazo de validade, né? Quando eles estão quase vencendo, eles vão lá para o aplicativo do cupom da vez para que você possa resgatar esse cupom e gerar um novo cupom para a marca. E é isso, gente, tá? Você vai gerando novos cupons para produtos que estão ali o cupom quase vencendo e tal, para essas lojas, para essas marcas. E pronto, é um trabalho simples, só que demanda muito tempo, então para eles é mais fácil estar pagando pessoas para que façam isso. Através do cupom da vez, você consegue faturar aí até mais de um salário mínimo se você quiser. Mas já vi gente faturar bem menos que isso, tá? Porque vai depender de quanto tempo você dedica dentro do aplicativo. É como qualquer outro trabalho, né, gente? Apesar de ser uma renda extra, mas é como qualquer outro trabalho que você precisa ter comprometimento, responsabilidade, passar tempo ali, né? Mas o aplicativo funciona 24 horas por dia, até de madrugada você pode estar entrando e funciona tanto para iOS quanto para Android. Além do mais, eles dão uma garantia de 7 dias, ou seja, você tem uma semana para testar o cupom da vez. Se você não gostar ou não se adaptar, ao aplicativo, eles devolvem 100% do seu dinheiro de volta, tá? Meu único alerta, galera, é onde vocês vão estar se cadastrando no aplicativo, porque só é possível efetuar o cadastro no site oficial. E eu digo isso porque tem muito site falso aí querendo aplicar golpes na galera que não vai te entregar aplicativo nenhum, tá? Então, para se cadastrar no aplicativo do Cupom da Vez verdadeiro, com segurança, que vem com a garantia que realmente vai te pagar certinho, é só pelo site oficial. Por isso que eu já deixei o link na minha descrição. Esse é o único lugar que você consegue estar se cadastrando no cupom da vez original, tá, gente? Para realizar o cadastro é muito simples, você entra ali no link, vai colocar suas informações pessoais ali, os dados pessoais, né? E aí você adquire o aplicativo e logo já vem no seu e-mail o acesso a ele. Então, por isso que você tem que colocar um e-mail válido, né? Um e-mail correto, porque vai vir pelo e-mail. Aí vai vir o passo a passo e o acesso você já pode começar a utilizar ele, tá, gente? Basta você ter um celular com internet e já consegue usar esse aplicativo. Então, assim, não tem nada aí de ruim para me contar para vocês sobre o cupom da vez. É fácil, é simples e ainda você vai estar ganhando uma renda extra, tá? Lembrando que o site está logo abaixo, eu recomendo que vocês vão logo, acessem e já façam o seu cadastro para começar a fazer a sua renda extra. Até mais!